E o Lula, hein? O Lula decidiu fazer um pronunciamento na TV em defesa de Moraes e do STF. Gente, toda vez que o Lula resolve fazer um pronunciamento, a gente já fica com aquele frio na barriga. O que pode vir do Lula? O negócio é tenso. Todo mundo sabe quem é o Trump, né? O Trump já entendeu que o Lula é um inimigo, alinhado a ditadores, alinhado com pessoas que são inimigas dos Estados Unidos. Não se trata mais de Jair Messias Bolsonaro, Eduardo Bolsonaro, Paulo Figueiredo, não. É sobre o que está acontecendo no Brasil. Eu vou trazer essa matéria para vocês agora, tá? E antes que eu traga a matéria, todos os dias eu faço isso aqui, porque às vezes você se esquece de se inscrever, de curtir, compartilhar, interagir conosco. É muito importante que você faça isso para que o nosso canal cresça. O YouTube entenda que o nosso canal você está gostando, você está interagindo, você está conversando aí, deixando comentário, entrega para mais pessoas. Porque se você não interagir, não ficar mais tempo assistindo a gente, o YouTube não entrega. Então por isso que eu te peço. Sem enrolação, vamos aqui para a matéria, tá? Do Igor Gadelha, quem que repostou essa matéria aqui foi o Ivan Kleber. E eu vou ler para vocês agora na íntegra aqui a matéria. O Igor Gadelha disse o seguinte: Lula fará pronunciamento na TV em defesa de Moraes e do STF. Presidente Lula decidiu gravar pronunciamento na TV após o governo Trump aplicar uma nova lei Magnitsky contra ministro Alexandre de Moraes. Ele decidiu gravar um pronunciamento. E toda vez que o Lula faz um pronunciamento, a gente fica com aquele frio na barriga. O que virá da boca do Lula afrontando o Trump? É de deixar a gente com medo. Porque enquanto o Lula fala aqui, mais sanções virão contra nós, brasileiros. E o Lula está tentando dobrar a aposta porque o Lula está em campanha eleitoral. A esquerda jogando essa pecha em cima do Eduardo Bolsonaro e do Paulo Figueiredo, falando que eles são traidores da pátria, mas é muito além disso. Não é só sobre Eduardo Bolsonaro e Paulo Figueiredo e tantos outros que o governo e o STF se levantou contra. Não, o Trump já entendeu que é preciso dar um basta no que está acontecendo no Brasil, senão o Lula, com suas mentiras, pode trazer muita gente para o lado dele. Então, o Trump entendeu que o Lula e o STF é sim inimigo dos Estados Unidos. Essa é a realidade. Uma outra matéria que eu vou trazer para vocês agora é uma postagem da Exame que o Vinícius Carrion repostou falando sobre a lei Magnitsky. E é muito sério. Presta bem atenção. O Vinícius Carrion disse o seguinte: as consequências da Magnitsky, né? Tem hora que eu falo Magnitsky, mas é Magnitsky. São absurdas e vão muito além das restrições financeiras. Casos documentados mostram que a norma vai muito além do bloqueio financeiro tradicional, levando alguns alvos a serem excluídos de praticamente toda a infraestrutura tecnológica global. E a matéria da Exame diz o seguinte: o exílio digital da lei Magnitsky, sancionados perderam acesso a smartphone, e-mails e redes sociais. Ou seja, a pessoa fica praticamente um nômade, não tem vida. Ela não tem vida social. Ela perde muita coisa. É lógico que se fosse eu e você, cidadãos comuns, que estamos aqui lutando para sobreviver, a gente sofreria muito mais. Mas nós estamos falando de um deus do Olimpo lá, né? Alguém praticamente celestial, que é o Alexandre de Moraes, que tem
o governo do lado dele, se tornou o homem mais poderoso do Brasil e a gente sabe que vai atingir ele de alguma forma, mas não vai ser tão pesada assim. Mas se fosse um mero mortal, era suicídio financeiro, suicídio social mesmo. Então assim, a gente vê que as coisas estão acontecendo e vamos ver no que vai dar isso aí. É lógico que vão abrir o bico de alguma forma. E assim, mas tem aquela coisa também, né? Que o Alexandre de Moraes, quanto mais mexe com ele, mais doidão ele fica. Já mostrou o dedo pra torcida lá, quando ele foi confrontado, vaiaram ele, mostrou o dedo do meio, fazendo aquele gesto obsceno, que pra mim é uma coisa assim deplorável, um juiz que se diz o supremo de todos diz o maior supremo de todos, com uma atitude dessas. Mas acredito que Denis Gonçalves, seu amigo aqui, que ele vai dobrar a aposta. E tem rumores já, vou trazer aqui, da Revista Oeste, que me parece que o STF vai dobrar a aposta sim. E a matéria aqui da Revista Oeste diz o seguinte, olha só o que a matéria diz, presta bem atenção no que pode acontecer. O STF pode antecipar julgamento de Bolsonaro depois de sanções dos Estados Unidos a Moraes, diz jornal. A matéria na íntegra, vou ler para vocês aqui. O Supremo Tribunal Federal avalia antecipar o julgamento do ex-presidente Jair Messias Bolsonaro no caso da suposta tentativa de golpe de Estado. A medida ganhou força depois que o governo dos Estados Unidos sancionou o ministro Alexandre de Moraes. De acordo com informações do jornal, o Estado de São Paulo, a corte não deve ceder ao que os ministros classificam como uma chantagem do presidente norte-americano, Donald Trump. Ainda segundo o veículo, o julgamento pode ser concluído até o fim de agosto. A previsão inicial era setembro. Oficialmente, o STF não confirmou a informação. Pode ser que aconteça mesmo isso. O STF ainda não confirmou, mas o Estado de São Paulo já soltou essa notícia. Então, assim, pode ser que ele dobre a aposta e venha condenar o Jair Messias Bolsonaro. E se ele dobrar a aposta e prender o Jair Messias Bolsonaro, acredito que as coisas vão feder. A população brasileira vai se revoltar, o povo vai se revoltar, vai ter muita manifestação, o próprio Donald Trump, a União Europeia, muita gente está de olho no Brasil e pode feder muito mais do que está fedendo. Isso pode ser muito breve, no mês de agosto mesmo. Então a gente está vendo as coisas acontecendo aí e dando medo na gente. Vamos falar de notícia boa? Enquanto o Brasil está aqui afundando, tem país renascendo aí, tem país ressurgindo. Tem país aí que está se levantando. Sabe de quem que nós estamos falando, né? Acredito que você sabe. Acredito que você sabe. É da Argentina, claro, né? O Milei. Olha só essa matéria aqui que a Gazeta do Povo trouxe. A Argentina regulamenta a concessão de cidadania para estrangeiros que fizerem investimentos relevantes. Acredito eu que a Argentina entendeu o seguinte, que investidores, com tudo que está acontecendo aqui, até mesmo aqui na América do Sul, Brasil e alguns países, podem querer migrar as suas empresas e seus investimentos para a Argentina, com tudo isso que está acontecendo, porque há uma insegurança jurídica muito grande no Brasil. Isso é um fato, não podemos negar. E investidores já estão começando a tirar seus bens do Brasil, estão começando a querer pular fora do Brasil. Ainda mais com essa tensão com os Estados Unidos. Vou trazer a matéria para vocês aqui, tá? E vou ler aqui a matéria na íntegra para vocês, que vocês possam entender mais sobre isso que o Milei está querendo fazer. A Gazeta do Povo trouxe essa matéria na íntegra para vocês, eu vou ler. Vai conceder cidadania a estrangeiros com investimentos relevantes,
sem exigir tempo mínimo de residência no país. Sem exigir tempo mínimo de residência no país. Ou seja, vai receber o dinheiro de investidores e já vai dar cidadania, vai deixar tudo legalzinho lá. O governo da Argentina, do presidente Javier Milei, publicou nesta quinta-feira, 31, no Diário Oficial, um decreto regulamentando a concessão de cidadania para estrangeiros que fizerem investimentos relevantes no país. A norma estabelece que poderão ser beneficiados estrangeiros independentemente do tempo de residência na Argentina, mas não cita valores mínimos a serem investidos. Caberá ao Ministério da Economia definir quais investimentos serão considerados relevantes para frutificarem a concessão da cidadania. Órgãos de imprensa argentinos, porém, relataram que o patamar a ser considerado como relevante pela gestão Milei pode ser a partir de 500 mil, cerca de 2,8 milhões de reais. Ou seja, ele está pensando na Argentina, levando investimentos para lá. Eu falei em um editorial anterior, no início do mês, fiz uma viagem para Goiás e peguei uma conexão para o Rio, daqui de Natal para o Rio. E nesse avião estava cheio de argentinos. E por coincidência sentou do meu lado um casal argentino. Eu comecei a conversar com eles e perguntei sobre a economia, como que está o Milei lá. Nitidamente, o marido, bem esquerda, elogiou falando que está bom, mas pode melhorar e que tem algumas coisas que precisa melhorar. E a mulher dele já rasgando cedo e falando, tá muito bom, a gente não estava viajando, a gente estava com recessão e hoje nós estamos conseguindo viajar. Então, nós estávamos em Natal e vamos passar uns dias aqui no Rio, depois retornamos para a Argentina. Então, assim, a economia está indo bem. A gente percebe, tive a oportunidade de conversar com esse casal e percebi que o marido ainda tem as suas ressalvas, porque veio da esquerda por muito tempo, mas ele reconheceu que o governo do Milei está trazendo um novo rumo para a Argentina. E a gente percebe aqui no Brasil que o Lula está afundando o Brasil, essa forma que a esquerda governa, com gastos exacerbados, com impostos em cima de impostos, sufocando a população, não pode dar certo. A gente tem visto isso acontecendo no mundo e aqui no Brasil não vai ser diferente. As pessoas já estão abrindo bico, lojas fechando, as pessoas entendendo e muita gente pulando fora do barco Lula da Silva. Enquanto a mídia brasileira falando que o Lula está ganhando força com esse tarifaço do Trump, acredito que não. As pessoas estão tendo a percepção que a proximidade dele com China, Rússia e esses países ditadores tem afastado o Brasil do Ocidente, afastado o Brasil dos países democráticos, realmente democráticos, e afundando o Brasil em uma venezuelização. Essa é a realidade. Então isso é o que está acontecendo no Brasil. Espero que tenha gostado do nosso editorial, do nosso vídeo. Compartilhe o nosso vídeo. Venha fazer parte do nosso canal. Eu sei que o nosso canal precisa melhorar algumas coisas. Estou sempre fazendo testes aqui, tentando mudar a iluminação. Às vezes eu mudo de estúdio, não consigo fazer os vídeos no meu escritório. Eu faço aqui em casa. E às vezes muda som, muda iluminação. Mas a gente faz isso aqui com bastante amor, porque a gente ama o nosso país e a gente não quer que o Brasil ele venha se tornar um país eco, um país sem relevância, um país igual escravize a sua população. Eu não quero ser escravo de uma ditadura. Espero que você também não. Se você
deseja ser livre, coloque nos comentários o que é que você acha que está acontecendo, se você concorda com o governo Lula ou não. Se você é de esquerda, coloque também o que é que você acha, só não vale me xingar. Eu responderei, curtirei o seu comentário, uma boa, porque eu sou democrático, eu sou brasileiro e a gente de direita não quer atacar você de esquerda, não. A gente quer que você entenda que o Brasil precisa mudar e não se transformar em uma ditadura. Deus abençoe sua vida. Até o nosso próximo editorial, aqui, nosso próximo vídeo.